Agora, uma história sideral. Uma história da grande fraternidade branca. A Irmandade da Luz. A hierarquia espiritual servindo à Terra é composta de seres cósmicos. Anjos, arcanjos, Elohins e mestres ascensos. Mestres ascensionados são pessoas que atingiram a vitória da ascensão. A grande fraternidade branca, também conhecida como a Irmandade da Luz, é formada por esses seres, bem como os seus discípulos e adeptos nos planos de terceira dimensão. Seres divinos, individualizações de Deus, têm ajudado a Terra desde que o Arcanjo Miguel liderou a vinda da primeira raça raiz dos filhos e filhas de Deus em encarnação. Esta foi uma época muito, mas muito distante, antes da queda do homem, há vários eons de existência. Houve uma época em que o planeta vivia em trevas e os conselhos dos anciões não conseguiam ver nenhuma emanação de luz dos seres que habitavam o planeta Terra. Em uma reunião do Conselho Intergaláctico e do Conselho dos Anciões, resolveram que não teria por que o planeta Terra continuar existindo, visto que seus habitantes não obedeciam os propósitos de sua criação. Eram criaturas que não emanavam luz, não seguiam os caminhos da ascensão. Ao olharem para o planeta, só enxergavam trevas e queda da energia que foi enviada para emanar luz. Foi quando um dos anciões, o amado Sanat Kumara, pediu um tempo para pesquisar o que estava acontecendo com o planeta antes de sua completa aniquilação. Em sua pesquisa, ele enxergou alguns focos de luz em alguns corações que resistiam à escuridão e ao caos que dominava todo o planeta. Em um ato de solidariedade para com as poucas chamas que emanavam de alguns corações, resolveu adotar o planeta. Em seu amor universal, foi ao Conselho dos Anciões, pois não queria sacrificar aqueles seres que, diante de tantas trevas, conseguiam emanar luz de seus corações. E foi com esse esforço que ele selecionou alguns Kumaras que deveriam encarnar e passar pelo véu do esquecimento para preparar a sua chegada ao planeta Terra. Visto que Sanat Kumara era o imperador de Vênus, foi construída uma cidade aos moldes da cidade em que ele era imperador e habitava no planeta Vênus. Foi construída numa ilha do mar de Gobi, Shambhala, para receber o ancião dos dias, para receber o amado e querido Sanat Kumara. Junto a ele veio Elohins, anjos, arcanjos, Esu, os magos alquímicos de Aruanda e seres de luz de todos os quadrantes do universo, para o trabalho de recuperar o planeta e as emanações de vida. Com os esforços feitos pelos Kumaras venusianos, culminaram
com a fundação da grande fraternidade branca, com a fundação da Irmandade da Luz. Uma grande hierarquia de luz, com o objetivo de despertar cada pessoa para a divindade dentro de si, com que os seres do planeta emanassem luz e justificassem sua criação perante o Conselho dos Anciões. Sanat Kumara e os outros Kumara estabeleceram a sede da Grande Fraternidade Branca e da Irmandade da Luz na cidade de Shambhala, a ponte de ligação entre o céu e a terra, uma ilha no mar de Gobi, hoje no deserto de Gobi. E lá ancoraram a Chamatrina, trazida de Vênus pelos Kumaras, para resgatar a luz do planeta, para resgatar as emanações de vida. A Chamatrina é formada pela chama azul da força e do poder, a chama amarela dourada da inteligência e da iluminação, e a chama rosa do amor universal. Tudo para que Shambhala fosse emanar essas energias para todas as emanações de vida, para toda a humanidade. Várias regiões do mundo foram incentivadas pelos mestres ascensionados em diferentes culturas e épocas, para focar a atenção das pessoas sobre alguns aspectos da realidade divina. Ramos da Grande Fraternidade Branca foram estabelecidos em todo o planeta, sob a lei oculta, para que o conhecimento do plano divino fosse expandido para várias culturas e para várias raças. As sociedades secretas, ou escolas de mistérios, haviam se formado ao longo da história, a fim de transmitir maiores ensinamentos espirituais de uma forma oculta. Se fosse tornada pública, poderia resultar em perseguição e execução aos que transmitissem os ensinamentos. Tudo isso por ir contra os ensinamentos estabelecidos por doutrinas ou dogmas do passado, que buscavam o domínio sobre a humanidade em uma cultura de medo e de pecado. Em épocas anteriores, havia a necessidade do sigilo devido às inquisições implantadas no planeta, cuja pena era na maioria das vezes a fogueira. Mas isso não é mais o caso hoje. A anulação da lei contra as sociedades ocultas e contra as escolas ocultas de mistério no ano de 1930 foi uma ação mundial pela Grande Fraternidade Branca e pela hierarquia espiritual, responsáveis pela evolução das emanações de vida na Terra. Queridas crianças da Terra, vocês estão no limiar da idade. Suas portas estão sendo mantidas abertas pelos grandes seres de luz e amor, que já os convidam a caminhar conscientemente ao seu lado, a caminhar conscientemente ao lado da luz. E para a luz, não importa as atividades do planeta, só peço que caminhem com a luz, para a luz e na luz. Então, vocês vão encontrar um mestre de luz que tem trilhado este caminho mesmo antes de vocês. Ele estará ao seu lado, revelando a vocês o verdadeiro caminho.
as mudanças de ciclo nos colocam cada vez mais próximos de vocês e colocam vocês cada vez mais próximos de uma nova realidade que traz com ela um meio mais seguro, mais potente, mais rápido da escalada do caminho para a realização de vossa ascensão espiritual, ativada para manter o contato com a grande luz cósmica. O estabelecimento e a expansão do Eu Sou é uma atividade do mestre ascensionado Saint Germain e da Chama Violeta, que através de Guy Ballard, Edna, em 1930, levou à humanidade uma série de ensinamentos que não eram conhecidos com clareza e precisão, fora dos retiros dos mestres ou em sociedades secretas e escolas de mistério. E esta sabedoria espiritual foi agora disponibilizada a todos os que procuram aprender a verdadeira natureza de cada ser, como mestre, em busca da maestria, do Eu Superior, da centelha divina que habita em cada coração. A grande fraternidade branca é uma hierarquia espiritual composta por mestres ascensos, que surgiu no planeta Terra para auxiliar a evolução das emanações de vida. Neste momento da história cósmica, momento da transição, as portas são abertas. A grande fraternidade branca trouxe ensinamentos para este momento importante da raça humana, para este momento importante de todas as emanações de vida. Eles estão liberando os ensinamentos e as revelações da lei cósmica do amanhecer da Idade de Ouro para toda a humanidade. A grande fraternidade branca, também conhecida como a Irmandade da Luz, é uma ordem espiritual da hierarquia cósmica. É uma fraternidade de mestres que já encontraram a sua maestria e ascensionaram. Anjos, seres de luz, unidos para o maior serviço a Deus e a toda a criação. Esta irmandade também inclui Jesus, Gautama, o Buda, Krishna, Maitreya, muitos seres ascensionados da humanidade, os Elohims, os arcanjos, os anjos, os orixás e as hierarquias do serviço magnético. Esses seres de luz estavam diretamente preocupados e ligados ao progresso espiritual de todas as emanações de vida do planeta. A palavra branca não se refere à raça branca, mas à aura, o halo de toda a luz branca do Cristo, do Logos, halo que envolve os santos e sábios de todas as idades, que tem surgido de cada nação a ser contado entre os imortais. A grande fraternidade branca é uma ordem espiritual de iluminados ocidentais, adeptos do Oriente, dos indivíduos de cada cultura e raça que se reuniram com o Espírito de Deus e que compõem os trabalhadores da luz e cuidam do despertar da consciência das emanações de vida e cuidam do despertar da consciência. Com isso, transcendem os ciclos do karma e renascimento e ascensiona para esta realidade superior, que é a morada eterna da identidade individual do Eu Superior, do Cristo que habita
em cada coração. Os mestres ascensos da grande fraternidade branca, unidos para o mais alto propósito da Irmandade da Luz e dos seus homens sob a paternidade de Deus, têm surgido em todos os tempos de cada cultura e religião para inspirar a realização criativa da educação nas artes e na ciência. Jesus amado descreveu a ordem celestial dos santos como sendo os vestidos de branco. Neste momento de final de ciclo, de transição planetária, a grande fraternidade branca, junto a nós, seus irmãos das estrelas, seus irmãos siderais, chegamos cada vez mais próximos, como irmãos, vos dando a mão para a entrada em uma nova consciência, em uma nova era, em uma nova dimensão, que vocês são sementes estelares e que devem realizar a suprema alquimia da criação, a transformação do espesso no sutil, da energia condensada de vossos corpos físicos em luz divina e tornarem-se co-criadores. Vocês são amados, pois são os mestres em busca da maestria. Muita paz, Federação Galáctica. Este texto foi inspirado pela Federação Galáctica e pelos seres de luz. A todos, muita paz e muita luz. O meu eterno amor e gratidão, com muito amor por toda a humanidade.